aqui é o Central Park Paulista, paulistano. Parque do Povo, São Paulo, capital. Dá uma volta aqui. São 16h30. Já tá frio, cidade cinzenta. Dá uma caminhada por aqui. Pra quem não conhece, Zona Sul, Pedra. Esse vai pousar em Congonhas. Daqui uns 5 minutos. Agora vamos conhecer o homem na chuva. O homem na chuva. Bacana isso aqui. Tá na chuva faz tempo, né, mano? Uma gravata, muito bem feito, o guarda-chuva dele, tem até o furo aqui do paletó, para prender, muito bem feito. Sapato, muito bacana. A mala dele deve estar indo trabalhar, né? Que só se trabalha. O homem na chuva. Bacana, né? Vamos despedir do homem da chuva. Até mais. Mais um. Uma selva de pedra. Ali temos a Chapeuzinho Vermelho. Vindo com a vovó. Calma que vocês vão ver. Chapeuzinho Vermelho versão São Paulo, capital. Percebe? Calma. Aí. Lá se vai. Chapeuzinho Vermelho. Maravilha. Tá bom já, né? Então fica assim.
Nosso próximo encontro pode ser no centro agora. Viaduto do Chá, Santa Efigênia. Vamos fechar com mais um aqui. Céu cinzento. E é isso aí. Até mais.